Ou, oh, na moral, entra no nosso Discord aí, é hora, e se inscreve no canal reserva. Valeu, te amo, mano, lindão. Na moralzinha, que capítulo foi esse? Essa luta fica melhor a cada segundo que passa, e não, meu povo. Saitama não superou Goku, e sim, ele sangrou. Chorem, por favor. Saitama e Garou atualmente estão no máximo nível estelar, nem estrela grande, talvez. Pelo menos ainda, pelo que vimos, né? Porque, né, isso não parece nem ser metade do total do que eles são capazes. Possivelmente eles irão alcançar nível sistema solar. O que, sinceramente, seria foda pra caralho, mas também seria triste porque eu não quero que o planeta Terra de One Punch Man seja destruído. No fim do vídeo, eu falo mais sobre os níveis de poderes e essa comparação que estão metendo: que, ai, Goku finalmente foi superado por Saitama. Meu cu. Que luta meus amigos, que luta, apareceu três cupincha do Blast aí que ajudaram ele a jogar Saitama e Garopa longe, bem longe mesmo, para uma das luas de Júpiter, porque de acordo com o Blast, a energia destrutiva causada pela colisão de dois socos sérios iria destruir a terra e até mais, porque quando o clone do Boros, que provavelmente é outro cara que é da mesma raça alienígena que ele, não é o Boros gente, calma, acompanhado de outros dois... Juntos, The Blast jogam Garou e Saitama para longe. Eles deixam um círculo perfeitinho de estrelas destruídas bem acima da Terra. Ou um pouquinho distante, porque, né, espaço é um lugar complicado. É bem mais vago e extenso do que parece. Ou seja, Saitama e Garou já solariam qualquer personagem de Dragon Ball Z antes da Saga dos Androids. Porque, né, céu perfeito poderia destruir um sistema solar inteiro. E acima disso, temos uma Jimbo que destrói galáxias, né? E por aí vai. Mas enfim, vamos bater Palmas para o monstro lendário que é Murata. Olha essas páginas coloridas. Olha essa consistência de traço. O cara é uma besta. Olha esses ângulos. Uma máquina. Um monstro. O melhor dos melhores, sem dúvida. O traço dele é impecável. Junto de Boichi e Miura. F. Miura. Acho que são os melhores traços de mangás. Eu não li Vagabond ainda, mas sei que o traço é muito bom também. Só tem uma coisinha que me incomoda. Como o Saitama tá respirando aí? Não tem atmosfera e não tem oxigênio. E como vimos na luta contra Boros, ele não pode respirar no espaço. Ou pode? Porque depois do que vimos nesse capítulo, o poder do Saitama não é apenas força bruta. Ele tem muito mais. E se na luta contra Boros, ele fez isso aqui de segurar a respiração por impulso? Ele sabia, é consciência comum que no espaço não tem como respirar. Ele viu que ele tava na lua e pensou. Porra, não vou conseguir respirar. Vou trancar o nariz para trancar a respiração. Mas e se ele nem tivesse percebido que não precisaria fazer isso? E aqui, na lua de Júpiter, ele nem lembrou disso, provando para nós que ele realmente não precisava trancar a respiração na lua. Aqui, ele nem pensou nisso porque ele estava tão focado em apenas duas coisas: proteger o núcleo do Genos e espancar o Garou. Ele estava tão imerso naqueles dois objetivos que ele nem pensou que ele não poderia estar respirando ali, ao contrário da luta do Boros que o Saitama nem um momento lutou a sério. Né? O Boros mesmo disse que ele tinha muito pra dar ainda. né? Enfim, é uma teoria interessante. Se for isso, vai ser da hora, vai fazer sentido, vai ser legal. Eu tô ansioso pra ver a explicação que vão dar sobre essas habilidades dele. E espero que o Murata não tenha dado uma de araki e esqueceu que no espaço não dá pra respirar, né? Pelo amor de Deus. Saitama está full pistola e pela primeira vez ele pode lutar a sério, sem se preocupar com seus arredores. Mas ele luta com apenas uma mão, cara, porque ele não quer perder o núcleo do Genos. Ou seja, Saitama está se nerfando, provando ainda mais sua superioridade contra Garou, porque tudo que o garotão joga aí no Saitama não funciona. Garou copiou os poderes de Blast e agora usa portais, mas Saitama chuta o portal. Ele chuta um buraco criado no espaço-realidade-tempo interdimensional, seja lá como se chama. Mano, isso é algo muito absurdo. Eu vi gente dizendo que só que é tipo um Toon force e pode até ser, mas é muito cedo para afirmarmos isso. Mas sem dúvidas, isso é algo incrível e eu tô ansioso também para vermos mais sobre. Mas por enquanto, podemos dizer que ele pode negar alterações no espaço ou realidade. É o que mais se encaixaria aqui. Ele pode tocar essas coisas, algo que normalmente não seria possível. Isso não é algo que alguém consegue fazer com apenas força bruta. Provando ainda mais que o poder do Saitama não é apenas força bruta, é algo mais ainda algo misterioso. Existem muitos segredos a respeito do poder do Saitama. Mas sinto que até o fim desse arco gigantesco do Garou teremos respostas. Garou então tenta usar todo o seu arsenal de artes marciais que ele copiou até então, mas é claro que não funciona. Não, não dá para derrotar o Saitama com artes marciais, apenas com uma capacidade destrutiva equivalente a ele ou professor Xavier colocar na cabeça dele que ele é uma planta dele. Ele pensa que é uma planta e fica parado e morre. Sei lá. Enfim, o Garou percebeu que artes marciais não vai funcionar, então Garou decide copiá-lo e pela primeira vez Saitama sangra em uma luta com uma troca de socos que parece ser da mesma potência e força de ambos os lados. Mas é aí que o capítulo acaba e só saberemos os danos reais desses dois socos no próximo capítulo. Destaque para o Saitama Peladão depois de tomar tanta porrada do Garou, seu uniforme como ele preveu foi totalmente destruído e também temos que falar do lendário table flip do saitama o careca jogou uma lua em cima do garou e em seguida a deixou em pedacinhos saltando para lá e para cá em uma velocidade que de acordo com os especialistas nerdões é acima da luz aliás ele já tinha demonstrado feitos acima da luz antes disso então não é uma surpresa que ele consiga fazer isso assim como ele destruir a lua também não é surpreendente porque apenas ele saltar de uma ele já a danificou e antes garou utilizou um um ataque equivalente a uma explosão causada por uma estrela maciça e o Saitama tankou sem nenhum arranhão. Isso já provou que ambos são de nível estrela em durabilidade e capacidade destrutiva. E depois, o soco dos dois juntos ultrapassou o nível planetário e destruiu inúmeras estrelas. Então, acho que posso afirmar que ambos, que acredito também não estarem lutando a poder total ainda, estão em nível estrela, nível estelar. E em Dragon Ball, já que vocês adoram comparar o Goku a ele, Android 18 e 17, eram capazes de destruir estrelas no Dragon Ball Z. Nossa Saga do céu. Mas acredito que ambos, Garou e Saitama, estão bem mais fortes que esses dois, mas ainda não superaram o nível sistema solar que o Céu Perfeito e Gohan Super Saiyan 2 alcançaram. Mas é isso pra esse vídeo, One Punch Man sem dúvidas é um dos mangás mais hypado atualmente, e eu sempre amei, e eu já ia trazer uma análise de todos os arcos desde o início, mas pensei, porra, eu quero falar logo dos capítulos atuais, e cá estou. Beijo para vocês, fui, e espero que gostem do que está por vir aqui no canal, eu vou trazer mais e mais mangás que eu acompanho, e o próximo será Mokushiroku no Yonshiki, ou Yo Yonshiki, não sei qual que é a pronúncia correta, mas é o mangá que é dos filhos do... Do Nanatsu lá, tá ligado? É isso aí. É muito bom, eu tô acompanhando. Beijo pra vocês, fui.